Não, aqui, ó. Então, a gente tá em terapia em grupo agora. Cada um vai se apresentar um pouquinho, falar da sua idade, o nome e o que faz. Começa comigo? É lógico. Sou Eduardo Galli, chefe de marketing da Yamaha. 34 anos já, hein? Obrigado, é isso aí. Você? Vai, meu, vai, vai. Vai, vai, meu, vai. Vai, vai. Eu desisto. Robert, eu não tenho mais nada, cara. Depois disso aí, pode passar pro próximo. Pode, pode. Beleza aí, Belo? Bem, Belo. Beleza. Você? Eu sou Thiago Costa, trabalho na Yamaha, lá faço parte da área de planejamento de produto e marketing. E 31 aninhos. Legal, quer deixar o telefone para os caras que ligar? 97. E aí, cara? Beleza, mestre. Tudo bem? Esse aqui é o cara que desossa tudo lá na Yamaha. Bastante. Seu nome? Oliver, trabalha lá no Oliver, rede lá da Yamaha. Ele é parente do cara que fazia o teste de verdade lá no John Kleber. É isso aí. Oliver. Aí, meu cara. Beleza. Grupo da Phaser. Tuca Velepost. Tuca Velepost. Tuca, vejo posts? Velepost. Ah. Tá. Canal no YouTube lá, e a gente tá aqui prestigiando a Phaser nova. Boa, boa, seu nome. Cidade, já falou sua idade. 31. 31, casado. Você. Fala galera, aqui é a Sani Max, grupo da NMax, segue lá no Insta, Sani Max Almeida. E a idade? 22. 22 anos. Tudo bem? Bom dia, tudo bom? Tudo bem, bom dia. Você? E aí galera, tudo bom? Bem, o seu nome? Bolívar. Bolívar? Caraca, mais legal. Nome chique, né? Só mais legal que o careca, é sua idade. 43 anos. 43 anos. Solteiro? Não, casado, duas filhas, maravilhosas. Legal. Ah, então não tá no Tinder. Beleza, bacana. Vocês dois por um são inscritos. Nossa! Grava isso aí, cara. Nossa, tá, o quê? Já gravou? Você não é inscrito no canal? Não é inscrito no canal? Nossa. Ah, foi embora. Não, eu vou escrever agora, ó. Aí, ó. Vamos fazer o tutorial de como se inscrever no canal do cara. Meu, posso? Eu quero escrever. Você tem uma caneta aí, moça? Não, ele não quer se inscrever no meu canal. Eu escrevi agora também aqui. Poxa, vamos bem. Lá. Que outra máquina que você tem? Ah, já fiquei outra chateado. Ah, não, mas que outra máquina você tem? Nossa, chateado, não, tô muito ligado. É, eu tenho uma Sony, cara. Ah, não, Sony não. Só tem GoPro? Opa, GoPro? É, GoPro. É nóis. Nunca me mandaram. O GoPro Brasil nunca me mandou nenhuma. Nem pra mim. Nem adesivo daí. Você vai mandar uma hora, GoPro? Pra nós? Vai fazer aqui? Você quer fazer o quê? Como vai escrever no canal do Urval e no. Vai, beleza. Aí vamos ver se ele vai escrever. Então, vamos lá. Você não quer trocar também a tela, que é ao vivo, pra gente aprender como é que troca essa tela? Vai, deixa ele. Esse vídeo vai. Você faz vídeo muito longo, rapaz. Olá, Durval Careca. Aí não era inscrito não mesmo, cara. Não era inscrito mesmo. Aí vem aqui e escrever. Chupa. E apertar o sininho. Ativar o sininho. Isso. Aí vem aqui de novo. Não vai adiantar nada, mas tudo bem. Vai lá. Logo menos o cara vai desinscrever de novo que eu tô ligado. Ronaldo. Robert Carlos. R7, né? É Robert Roberto. Não, é só Robert. Esse aqui? Pô, você podia trocar pra Robert Roberto, né? Você não faz Robert Roberto? Boa ideia, gostei. Escrever esse Robert também. Roberto Robertando. Aí. Ativar o sininho. Aí, nóis. Show, agora sim. E agora... tem o meu, né? Vou mostrar o meu também. Quem fez aquele vídeo lá? Aqui. Você. Ah. Tuca Velepost. Nossa, Tuca Velepost. Caraca, velho. Você. É russo isso aí? É russo? O meu nome mesmo é Alcides. Eu imaginei. Então, você curte o Fedor Emelianenko? Ele é russo, né? Tem maluco lá? Não sei. Eu acho que é. Fedor Emelianenko é lutador, nervoso. Casal com russo. Conheço. Então, tá bom. Leva com urso, cara. É. Russian. Parece um Russian. What is a child my mom? Então, pera aí. What is a child my mom gives to me a lot of chicken vodka? Vai, pensa. Vodka, my friend. I'm a Russian. Pode falar. Não sei, mas eu falo. Não, mas o que você fala? Não, fala agora. Então, é Algiris Kulinag Velepost, esse nome. Aí, pra não ficar tão grande assim, coloquei Tuca Velepost. Entendi. Facilita. Top. Meu, frio, então você nem se incomoda aqui. Tô ligado. Tô ligado. Evento da Yamaha, fizemos o comercial e hoje vamos poder... avaliar o produto melhor. Pega na minha cintura, vai dar a gente vai poder avaliar o produto, ver o que ele... Não. E aí é isso, esse aqui é um modelo novo, no qual... Aí perguntaram pra todo mundo por que a gente não falou nada. Porque a gente assinou o contrato, não pode falar. Foi a primeira vez da minha vida que eu guardei um segredo. Eu mandei bem. Então assim, ó. Modelo novo. Muitas alterações. Depois eu quero gravar um vídeo com o Oliver para ele especificar tudo bonitinho. Tá, mas você pode ver já que escapamento mudou. Ficou muito louco. Motor com chão padrão, Blue Flex, agora preto. Aí mudou carenagem.
Fizeram até uma vazãozinha aqui. Fizeram nada, é fechada, só detalhe. Fui enganado, porém lá, ó. Banco bipartido, confortável. O tanque mudou completamente, tá? Pode sentar, agora, não pode, não pode mais. Ó, aqui sim, tá? Duto de vento, joga pra cabeça do motor. Ela é ABS agora. Mudou amortecedor traseiro, suspensão, painel. É, não pode ligar, tem ideia. É o motor do Rock. É. Globo ocular mudou. Você curte globo ocular? Farol dianteiro. Aqui, ó, muito bom. E elétrico. Tem que mudou completamente. A moto, ó, inclusive aqui, ó, detalhe de mesa, tudo, tá? Ficou sensational. Ó, essa lateral aqui ficou, meu... Agora você chega de mexer, né, cara? Já tá bom, né? Pô, beleza. Deixa aí comigo que eu sou bom. Meio cavalo mais forte, por causa que mudou o escapamento, mudou também a queima do escudo de combustível aqui. Alguns detalhes aqui, né, que eu não falo. A suspensão é grossa, tá vendo? Um pouquinho mais grossa. Aqui o detalhe do chassi. Ó. Tá vendo? Olha esse. A diferença do escape que é maior aqui. Esse escapamento da nova. Escapamento. Um jeito de se comunicar. E dessa vez vocês fizeram um grande papel, né? E nada mais justo do que vocês conhecerem o produto que vocês participaram da campanha em primeira mão. Então hoje é um evento bem simples, mas até em forma de agradecimento à presença de vocês. É, o Thiago e o Oliver, né, eles vão explicar em detalhes cada dúvida que vocês tiverem no produto. Né? Vai ser um bate-papo mesmo. Depois a gente vai almoçar numa churrascaria aqui do lado. Não come muito, né? Não come muito, porque depois a gente vai voltar aqui e a gente vai ter 4 motos que vocês vão testar em primeira mão até devolver lá no salão hoje à noite. Então, vocês vão ficar à vontade o dia inteiro com a moto, vocês são os primeiros a andar, fora os jornalistas que já tiveram a oportunidade mês passado. Mas vocês vão ter tudo aí, pode divulgar o que vocês quiserem, seja positivo, seja negativo, vocês são imparciais, né? Então, fiquem à vontade, mas eu tenho certeza que vocês vão gostar muito do produto, tá? Eu vou passar a palavra para os meninos aí. Bom, então, só para continuar aqui o que começou. Na verdade, realmente, esse evento aqui é para agradecer vocês mesmo participarem da campanha da Yamaha com a gente. E a ideia é justamente essa de fazer com que vocês possam ter a moto em primeira mão antes de todo mundo. Testar, usar, dar a opinião de vocês, se quiserem filmar, fiquem à vontade. A potência na gasolina, 21.3. Ó, vou fazer um comparativo aqui rápido.